meu povo do canal, muito bom dia a todos. Hoje é sábado, 17 de agosto de 2024. São 5 horas e 55 minutos, meu povo. Horário de Brasília, 4 horas e 55 minutos. Horário do Mato Grosso. Pessoal, vamos dando um reinício aqui, que a gente vai voltar lá para unidade JBS, né? Para ver se a gente termina esse carregamento hoje ou não. Se não termina, se não carregar hoje até meio-dia, pessoal, aí é só na segunda-feira. Vamos lá então, pessoal. Acionando os motores do Super Show. Saindo devagarote para não derramar água do corote. Bora que bora. Temperatura tá na casa dos 23 graus, meu povo. Na hora que eu cheguei não tinha ninguém aqui. Depois que eu cheguei chegou mais duas carretas. Já saíram, né? Já saíram também. E agora eu tô indo. Eles saíram um pouquinho mais cedo, né? Graças a Deus, uma noite tranquila, uma noite abençoada. E agora nós vamos voltar lá pro pátio JBS. Bora lá, pessoal, vem comigo, vamos que vamos. Consegue fazer esse carregamento hoje? Tomara, né? Tomara que a gente consiga, né, Jimmy? Fazer esse carregamento hoje para não precisar passar o final de semana no prego aqui em Alta Floresta. A gente conseguir carregar hoje até meio-dia. Acredito eu que amanhã cedo, né, a gente já reinicia, aliás, a gente inicia a jornada. Horas 57 minutos, horário de Brasília. 4 horas 57 minutos, horário do Mato Grosso. Temperatura tá na casa dos 23 graus. Pessoal, o bom daqui do Mato Grosso é isso, né? O bom daqui do estadão do Mato Grosso é esse. Faz um calorão lascado durante o dia. E quando é a noite, refresca. Quando é a noite, fica bem fresquinho, viu? Fica chique show. Mais uma vez aí, agradecendo, pessoal, agradecendo a todos os seguidores do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês grandiosamente, né? O meu respeito aí, né? A minha admiração pelos seguidores fiel que eu tenho, né? Porque o canal sem vocês, seguidores, não vai pra frente não, né? Então, eu dependo muito de vocês pra
assistir, curtir, compartilhar os meus vídeos, né? Muito obrigado mesmo, gente. Agradeço aí imensamente o carinho que todos vocês têm aí pelo canal Caminhoneiro Amigo Oficial. Aqui, como vocês sabem, é um canal de respeito, é um canal família. Aqui é um canal que traz aí a trajetória do motorista todos os santos dias, né? Aqui é onde a gente mostra o dia a dia do caminhoneiro por essas estradas brasileiras. E tamo junto, pessoal. Tamo junto aí, junto e misturado. E é como eu falei, tudo que eu tenho é só agradecer, pessoal. Só agradecer mesmo, primeiramente a Deus, por dar força e coragem e saúde para trabalhar, né? E o resto a gente corre atrás. Graças a Deus, tudo na santa paz de Deus, a gente corre atrás aí dos objetivos. Esse farol aí, meu. Fica com o farol alto ligado. Ó, motociclista aqui, ó. Atropelou um bicho aqui. E foi agora. Baixar o farol do veículo deles para evitar novo acidente, fica com o farolzão alto lá na cara da gente. Aí desce um nove eixo ali acelerado, passa por cima. Ele atropelou um bicho, um animal ali. O cara da moto. O rapaz da moto tá lá deitado no chão, mas tá consciente, tá vivo. Tem que tomar muito cuidado, gente. Tomar muito cuidado, andar aí de noite nessas rodovias assim, que, principalmente aqui no Mato Grosso, atravessa muitos animais silvestres na frente da gente. Então tem que tomar cuidado. Tem que tomar muito cuidado. 6 horas 2 minutos horário de Brasília, 5 horas 2 minutos horário do Mato Grosso, 22 graus a temperatura. Acidente logo ali na saída de Alta Floresta. Eu não sei para onde vai aqui, pessoal. Eu não sei essa rodovia vai terminar. Não sei nem qual é a próxima cidade depois daqui de Alta Floresta. Ambulância. Mas essa ambulância não tá indo lá não.
ontem, né? A hora que eu tava saindo aí do pátio da JBS, eu fiz a manobra, olhei aqui, não tinha ninguém. Quando eu coloquei o caminhão na pista, apareceu um motoqueiro buzinando, desesperado. Eu não sei de onde que ele apareceu, né? Então, vocês viram aí no início do vídeo ontem. Eu manobrei o caminhão, tudo bonitinho, botei na pista, olhei antes de colocar o caminhão na pista, eu olhei, não tinha ninguém. A não ser se ele vinha vindo com o farol desligado, né? E aí não dá pra ver mesmo. Deve ter ligado o farol na hora que eu botei o caminhão na pista. Aí ele passou feito doido, buzinando. Eita, o sapinho. É, o sapinho do Super Show. Deixar um abraço aí pro meu amigo Calu da Bahia. Ô, Calu da Bahia. O Calu ontem fez uma live aí de 53 minutos aí, contando aí as novidades, que ele tá voltando novamente aí pra rodagem, né? Ei, Calu. Calu tá voltando pra rodagem aí novamente na carreta. Seja bem-vindo, irmão. Seja bem-vindo aí à rodagem na carreta novamente. Qualquer hora a gente se encontra aí no Estadão, então, hein? Se Deus quiser. E, Calu, eu não consegui assistir a sua live ontem ao vivo, porque eu tava aqui, ó, no pátio aqui da JBS, e o pátio aqui é ruim de sinal, meu amigo, ruim, ruim mesmo. Então eu só consegui assistir à noite, porque eu fui lá pro lavador, aí lá eu consegui assistir a sua live, né, mas já tinha encerrado. Mas é isso aí, Calu, tamo junto e misturado, hein, tamo junto e misturado. Calu da Bahia, morador lá de Ilhéus, Bahia. Qualquer hora a gente aparece por aí, se Deus quiser, Calu. A gente tomar aquele café e apertar as munhecas. Horário de Brasília, 5h06, horário do Mato Grosso. 20 graus a temperatura. Tá caindo a temperatura aqui pros lados aqui da JBS aqui, pessoal. Tá caindo, hein? Tá caindo a temperatura. Pessoal, chegamos aqui. Agora é só aguardar. Pessoal, 11h05, horário de Brasília, 10h05, horário do Mato Grosso. Acabaram de chamar aqui para terminar de carregar. Vamos lá? Vamos saindo aqui e vamos lá para fazer o carregamento. Vamos
terminar esse carregamento, meu povo. Do Mato Grosso, temperatura tá na casa dos 33 graus, pessoal. Tá quente pra caramba aqui, viu? Vamos lá fazer o carregamento? Vamos fazer a manobra ali. Deus, vamos terminar o carregamento, meu povo. Graças a Deus. Achei que eu ia ficar por aqui esse final de semana. Bom, ainda tem o carregamento e tem a nota, né? Tem o carregamento e tem a nota. Pessoal, vou gravar até ali a entrada da balança só, tá bom? Depois da balança já não vou mais gravar. Caramba, o cara parou ali atrancando a minha saída. Eu tive que ficar no meio da pista, gente. Gente do céu, tive que parar na sorte que não ia vir ninguém. Bem que não tava descendo nenhuma carreta aqui na velocidade. E não tem acostamento ali pra mim, ó. É muito estreita. Tem que ter muito cuidado para entrar nela, senão você
arrebenta os pneus. Tem que alinhar muito bem. Olha isso, ó. Passar na balança, eu tô já com meia carga, né? Só para entrar para terminar o peso. Pessoal, vou parar as gravações aqui, tá? Depois, na hora que estiver saindo pela balança, aí eu continuo as gravações. Pessoal, 14 horas 28 minutos. Estamos subindo na balança. Vamos ver se não vai dar divergência. Espero que não dê divergência. Vamos lá pesar. Agora é só esperar, pessoal. É só esperar abrir o portão. Graças a Deus não deu divergência. Passou direto. Mas também, pessoal, só de peso bruto, peso líquido, aliás, peso líquido eu tô com 30 toneladas e 600 quilos, 30.600. Gente do céu, tá pesado o trem aqui. Isso é o peso líquido que eu vi na balança. Peso bruto, eu acho que tá para 50 e alguma coisa. Abre o portão. Prontinho. Vamos lá, graças a Deus. Agora é só aguardar a nossa. Só aguardar a notinha. Será que tem lugar na sombra lá? Acho que deve ter lugar lá na sombra. O pátio já tá vazio, hein, pessoal? É, o pátio já tá vazio. Já tá indo quase todo mundo embora.
Pessoal, muito obrigado a todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. 14 horas 37 minutos horário de Brasília. 13 horas 37 minutos horário do Mato Grosso. A temperatura, pessoal, vou mostrar aqui para vocês, ó. Vou mostrar aqui agora. Olha aí, ó. Vou mostrar aqui para vocês a temperatura agora. Não vou nem falar, vou mostrar, ó. Quente, né, pessoal? Quente, quente, quente. Mas é isso aí, meu povo. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.